gente linda, hoje eu vou fazer para vocês um delicioso bolo, três ingredientes, isso mesmo, é um bolo sem glúten, eu tenho certeza que vocês vão adorar. Antes da gente ir para a receitinha, não se esqueça de deixar a sua inscrição, ativar o sininho para vocês receberem as notificações do canal. Enquanto vocês estiverem assistindo esse vídeo, deixe teu joinha. Então, bora lá essa receita maravilhosa, esse bolo, três ingredientes, sem glúten, gente, é uma maravilha. Eu tenho certeza que vocês vão adorar. Beijos da Mara. Então, bora lá bater o nosso bolo, três ingredientes, que é uma maravilha. Aqui na batedeira eu tenho seis claras. Vocês vão precisar de seis ovos. Aí vocês vão separar as claras das gemas. Então aqui eu tenho seis claras, aqui eu tenho seis gemas, aqui eu tenho uma xícara de chá de açúcar. Agora eu vou ligar a batedeira para bater essas claras em neve. Aí depois eu volto para colocar o açúcar. Então, gente, eu vou bater essas claras em neve, depois eu vou colocar as gemas e o açúcar. Bora lá bater tudo isso, então? Bati as nossas claras em neve, agora eu vou colocar aqui as seis gemas e vou colocar para bater novamente. Bora lá comigo. Muito bem, agora eu vou colocar uma xícara de chá de açúcar e vou voltar a bater. Bati tudo muito bem, agora eu vou colocar aqui o amido de milho. Eu vou tirar aqui, não vou bater mais, eu vou misturar o amido na mão. Bora lá comigo então. Eu vou colocar aqui duas xícaras de chá de amido de milho. Eu vou colocar uma xícara, vou mexer delicadamente com o fouet e depois eu venho com a outra xícara. Esse bolo não vai fermento, não vai leite, não vai margarina, é somente isso, viu, gente? Ó, você vai mexer delicadamente, viu? Vou pegar outra xícara. Vou colocar um pouquinho. Vou mexer. É somente isso. Três ingredientes. Gente, isso daqui é solta fácil, desmoldante. Para soltar, assim, bolo, pães, quando você assa. Não precisa jogar farinha, tá? Então, eu vou passar aqui, ó. Prontinho. É somente isso. E vou jogar a nossa massa. Olha que linda. Agora, eu vou raspar aqui, né? Lambe tudo. Prontinho. Vou levar em forno pré-aquecido em 35 minutos a 200 graus. Aí eu volto com o bolo prontinho. É somente isso, viu, gente? Então, até já. Gente, olha o nosso bolo de maisena, como que saiu, de amido de milho, né? De amido de milho, sem glúten, uma delícia, fofinho. Vamos cortar agora. Ele é muito fofo, gente. Vocês não têm noção. Vamos
vamos aqui cortar um pedaço grandinho para poder mostrar direito para vocês, né? Gente, olha que coisa mais linda. Olha esse bolo. Esse não é lindo, gente? Maravilhoso, né? Branquinho, gostoso, fofinho. Olha, maravilhoso. Agora eu vou cortar assim para vocês verem. Gente, olha a fofura desse bolo de amido de milho. Olha só, vou cortar aqui para vocês verem. Olha. E sem glúten, gente. Ele é muito fofo. Vocês podem fazer recheado. Olha, deixa eu comer aqui um pedacinho. Gente, ele é bem leve. É levíssimo esse bolo. Vocês não têm noção. Então, minha gente, espero que vocês tenham gostado. Olha, é muito lindo esse bolo, né? Espero que vocês tenham gostado desse bolo. Três ingredientes. Até a próxima, se Deus quiser e Ele quer. Beijos da Maracaca. E eu vou ficando por aqui com esse delicioso bolo de amido de milho sem glúten. Três ingredientes. Beijinhos.